E voltamos com mais Elden Chronicle Hunter Heroes. Galera, nesse episódio a gente vai estar farmando umas beigomas e nós vamos estar recuperando a nossa cidade de Eltisvais. E por que que eu tô introduzindo desse jeito? Porque eu tô tentando gravar esse episódio fazem 17 horas e eu não estou conseguindo, porque fica faltando luz aqui em Bangu City. Então, vamos lá. Vamos lá entrar aqui fora. Olha que maravilha. Vamos sair do castelo e vamos fazer o discurso da vitória, né? Vamos lá, vamos ler aqui, ó. Declarar vitória em nome das inúmeras vítimas, a aliança derrota o império. Noa declara vitória a todos que estão reunidos. Vamos lá. Ó. Tá todo mundo aqui. Ah. Aham. Posso ter a atenção de todos? Não vai ser um discurso de elevação moral. É, bem, não tem 1 bilhão de pessoas lá fora querendo nos matar. Bom argumento. Com a determinação, a coragem e o ímpeto de vocês, nós saímos vitoriosos de uma longa batalha. E estamos juntos aqui hoje para compartilhar essa alegria juntos. Eu estou feliz por termos saído dessa com vida. A gente pode até ter vencido a batalha, mas não a guerra ainda. Mesmo assim, não tem nada de errado em tirar o dia para celebrar. Isso aí. Comandante Noa, poderia dizer algumas palavras para celebrar nossa vitória? Ok. Arrasa, moço. Olha o cara ali. Vitória, ele disse? Vamos ver como eles reagem com a guarda baixa. Aline salvou a PRL. Desvio de sorte da garota. Isso, eu sou a melhor. O quê? Mas o quê? Eu sabia que aquele esquisitão era mal desde a primeira vez que eu vi. Mas ele escapou, então eu tô procurando por todo o castelo. Assassino! Não deixe ele escapar. Ah, pode deixar. Maluco, a irmã do Noa, cara. Será que ela é... Ah, ela é a última! Ela é a última companion! Perriel e Noa, podem descansar. O assassino foi pego. Nós sabíamos que ele tinha fugido da cela, mas quem iria imaginar que ele estivesse espreitando no castelo esse tempo todo? Desgraçado persistente, né? Ele provavelmente precisava dessa vantagem para voltar rastejando para o Duque. E foi por isso que mirou em Noa. Foi por muito pouco, Noa. Você poderia ter morrido. Eu e você. Foi você que pulou na minha frente quando a flecha... Eu o quê? Não foi isso. Eu nunca faria algo assim. Você acha que eu daria minha vida assim antes de desfazer aquele sorrisinho do Albert? Claro que não. É verdade. Independente disso, que bom que os dois saíram com vida. Nós temos uma grande dívida com essa mulher, a que desviou a flecha. Ela é sua irmã, não é? Cara, a PRL teria morrido se a Aline não tivesse chego? Sim, está certo. Onde está minha grande dívida, Noa? Bem, esse lance do assassino me deixou preocupada. Então vou ficar aqui por um tempo. Caramba! Será que ela teria... A PRL teria morrido?
Até que você ouça o chamado da antiguidade novamente, presumo. Você me conhece. É realmente um alívio que esteja vivo, comandante. Podemos ter vencido a batalha, mas agora que temos essa vantagem, não podemos desperdiçá-la. Concordo. Hora de reavermos tudo o que roubaram de nós. E assim o faremos, certamente. Caramba, que sorte! Então eu recrutei todo mundo, acabou. Já temos os 120 heróis. Alguns dias depois, as forças aliadas aproveitam a oportunidade para atacar o Império. A gente vai retomar as cidades. Eu, Krish. Ah, é o nosso fim! Soldados, avançar! Hoje nós retomamos o nosso lar! Caramba, vai, força máxima. Maluco. Lar, doce lar. Agora vamos caçar os últimos imperiais que sobraram. A Marisa queria muito estar aqui para isso, mas que bom que ia dissuadir disso. Tenho que garantir que Yharnam esteja tão linda quanto ela se lembra quando voltar. É, se a Marisa tivesse vindo, ela ia perder o controle, né? Talvez. Estamos em casa, general. Só queria que o rei Salas estivesse aqui para ver isso. Eu sei que ele ia querer que tomássemos conta de Norra Estrela e da Casa Belrante em seu lugar. É, o rei morreu tentando atrasar o Império, né? Valeu a pena. A morte do rei foi honrada. Bom dia, Noah. Como está hoje? Ah, bom dia, Lian. Vamos lá no grande salão? Eles têm grandes notícias sobre a campanha de libertação. Isso aí. Vamos lá. Tomara que não falte luz. Uhul. Vamos descer aqui com os personagens pro andar de baixo. Temos coisas para construir aqui. Vamos lá. Aqui embaixo, deixa eu ver... Impulsar tropas, dente de dragão velho. Aí é foda. Precisamos de dente de dragão velho, galera, pra fazer o upgrade disso aqui. Eu acho que eu só vou ter esses upgrades depois, mais pra frente. É, eu não vou ter esses upgrades agora. Eu não vou conseguir fazer esses upgrades aqui. Talvez eu faça de um vídeo pro outro, tá? Acho que a gente não vai zerar o jogo nesse episódio. Deixa eu vir aqui no velho. Vou trocar a missão que os personagens estão fazendo. Não. Dente de dragão velho, chifre de fera épica, maionese e cacau, não, abandona. Lasca de árvore sagrada, vamos montar um grupo novo. Vamos montar um grupo capaz de obter recompensa lendária, né? Vamos lá. Força física, não. Habilidade de coleta, não. Sorte do grupo? Acho que não. Sorte do grupo, vai. Não, não. Sorte do grupo, não. Tira a Faye, ela é a líder do grupo. Quem tem que ser a líder do grupo é aquela mulher que aumenta a sorte. Como é que é o nome dela? De recompensa lendária? Aqui, Lala. Pronto. Recompensa secreta. Os demais, deixa eu ver. Sorte. Deixa eu ver quem tem mais sorte. O dragão? Chandra. Pronto. Deixa eu ver quem tem mais sorte agora. Rank S aqui. C, B... A. Olha. Vamos lá. Vamos lá. Melori. Pronto. Taxa de recompensa secreta. Vamos lá. Vou mandar esse pessoal aqui pra catar as paradas. Simbora. Ah lá, o dragão. Ajudar no trabalho, não se preocupe. É como caminhar no parque. GG.
Carne de dragão. Eu preciso só da lasca de árvore sagrada. Chifre de fera e dente de dragão é importante. Minério de platina e oricalco também. Vamos vir aqui na Babá, que é a nossa oráculo. Eu preciso saber... Não, não é aqui não. É aqui no velho aqui. É no Kron. Personagens recrutados, 120. Conseguimos. 120 personagens, não tem mais ninguém pra recrutar. Vamos vir aqui na Babá, aqui. Não tem mais ninguém pra gente adivinhar, ótimo. Caramba, conseguimos. Conseguimos, pessoal. Lendário. Recrutamos todo mundo. Vamos vir aqui agora. Antes do discurso lá em cima e dos nossos próximos passos, eu vou vir aqui. Nós vamos estar indo atrás das nossas beigomas lendárias que estão faltando para o tabuleiro do velho. Primeiro eu vou mostrar pra você... Eu vou fazer um grupo aqui, né? E eu vou mostrar pra vocês na casa do velho o que tá faltando pra gente fazer, né? Vamos lá, Aline, irmã do Noah, vem. Como suporte, quem eu trago? Deixa eu ver. Eu acho que eu vou trazer a... O Aoi. O Aoi é irmão dele, né? Talvez eu deveria trazê-lo também, mas eu preciso de um maguinho. Vem a Sabine na frente. Vem o dragão, o Vieskin, que é o dragão novo. E quem vai vir de maguinho, hein? Eu vou ter que trazer o Dr. Pork pra poder dropar a Beigoma, né? Será que seria uma boa eu trazer o Raid? Acho que não, né? O Raido não é uma boa ideia, não. Momo... talvez a Momo deveria vir, que ela é muito poderosa, né? Milana... Wheeler... Acho que eu vou trazer a Francesca, doido. Na real, não. Vou trazer sabe quem? O nosso médico. Cadê ele? Vamos lá, Falward. Vem você. E eu vou ter que mexer nos itens aqui, galera. Já volto. Aê, vamos lá. Eu montei a equipe aqui. Botei Sabine, Noah, Falward, Lucky, Anline, Vieskin. Coloquei eles com os itens certinhos de dropar, né? É, medalha da sorte, insígnia da sorte. Insígnia da sorte não sei se é boa. E talvez não seja tão boa. Mas medalha do crescimento, riqueza, incenso que atrai bicho. Isso vai ser útil. Vamos vir aqui no velho? Tábua mítica, galera. Nós temos duas beigomas lendárias, né? O da semente e o cavalga cadáver. Eu não sei o nome dele. Mas a gente precisa de várias outras aqui pra liberar do meio. Que eu sei aonde as outras estão. Porque eu já tentei pegar essas beigomas em off. Eu ia fazer um vídeo só pegando as beigomas. Mas eu decidi fazer agora porque faltou luz pra cacete. Vamos lá. Eu não tenho muitas opções aqui no Rio de Janeiro. Vamos vir aqui, ó. Raridade. Conquistador da semente. Montador cadavérico. Esse aqui a gente cata lá em Castelo... Castelo Harg alguma coisa. Inclusive é pra onde a gente vai estar indo em instantes. Vamos catar os bichos aqui. Só que primeiro, galera. Primeiro. Primeiro nós vamos no Campo das Provações, que é onde tá a nossa primeira beigoma lendária. Que eu nunca catei porque eu só passei rápido pelo Campo de Provações. Vamos lá! Vamos lá! Outra coisa também, por que, que eu não catei a beigoma lendária da primeira vez que eu estive aqui? Eu vim rápido aqui, né? O modo história foi antes de eu liberar as beigomas. Antes de eu liberar o raid e liberar a batalha de beigoma, eu tinha vindo aqui. Gira. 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 Pronto, conseguimos. Agora a gente tem que chegar naquela hélice lá no meinho. Vamos lá. Aê. Cara, já é a terceira vez que eu vou falar isso gravando, porque toda vez falta luz, né? Inclusive, esse é o motivo pelo eu ter diminuído o número de jogos no canal, tá, galera? Eu não tô mais conseguindo gravar vários vídeos. Eu não tô mais tendo condições de ficar horas na frente do PC gravando, porque tá faltando luz e eu tô perdendo as coisas. Então, se vocês virem no canal que tá faltando vídeo,
ou que eu não tô conseguindo postar ou alguma coisa do tipo, eu peço desculpas aí, mas é que tá, as paradas estão horríveis aqui. Desculpa o desabafo aí. Se vocês puderem curtir os vídeos, comentar, qualquer coisa, cara, pra ajudar no engajamento do canal, eu agradeço. Pra pelo menos os nossos vídeos irem mais longe, né? É complicado produzir conteúdo morando na favela, morando em Bangu, no Rio de Janeiro. O negócio é muito complicado, cara. Fica faltando luz. Você não tem condições de... Eu vou jogar esse broche fora. Já tenho. Eu não tenho condições de... sei lá, entupir minha casa de placa solar. Senão eu fazia isso, tá ligado? Só pra poder trazer vídeo pra vocês. A internet vai embora. Eu fico sem celular. Porque às vezes eu... Às vezes, como faltou muita luz, faltou luz cedo, eu tava usando o celular cedo. Aí, à noite faltou de novo. Eu não tinha botado ele pra carregar. Eu não imaginei que fosse faltar. Aí eu não pude nem usar o celular porque tava sem carga. Quase acabando a bateria à noite. Eu acho que o bicho vai aparecer aqui. É nessa sala aqui. Vamos lá. Vamos, criatura. Apareça, monstro. Apareça, criatura. Bora, bicho. Aparece. E eu tô com item de... Eu tô com incenso de atrair bicho, não tô? Aê, apareceu. Peão demoníaco. É esse bicho, galera. Vamos usar o especial do Noah e da irmã. Defesa, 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 defesa. Todo mundo lá. Como intrometido, sortudo. Aê, morreu. Peão demoníaco, ganhei. Consegui a Beigoma. Foi de primeira porque eu tô com o Dr. Cork e tô com o item de drop, né? Aqui, ó. Ele é de vento. Mais ataque, mais vento. Ele é forte, hein? Ele dá um debuff no inimigo de menos ataque e menos terra. Ele é bom contra Beigomas de terra. Bom, eu vou embora daqui. Vamos lá. Vamos usar a runa de retorno, que ela vai mandar a gente pra porta, eu acho. Boa, tamo na porta. Vamos lá. Caramba, deu uma travadinha agora aqui. Pensei que tinha faltado luz e o monitor ficou ligado. Aí é foda, mano. Vamos lá. Eu vou embora direto. Deixa eu só ver como é que tá o grupo. Eu vou embora direto pro nosso objetivo primário, que é o castelo Hargantia. É lá que temos os itens para pegar. Vamos lá. Aqui em Castelo Hargantia, numa região que é a do... A região do relógio, nós temos uma beigoma pra pegar de uma criatura que só aparece na escadaria. E eu não ouvi essa criatura. Justamente porque não teve combate na escadaria. Enquanto eu tava gravando. Eu fui e voltei. E não teve nenhum combate na escadaria do castelo Hargantia. Talvez eu devesse desativar... Não vou desativar nada, não. Vamos lutar, vai. Talvez eu devesse desativar os itens pra não atrair bicho. Mas... Eu preciso de XP, então vai ser uma run que eu vou pegar item e XP. Antes da gente fazer a missão da história. Da próxima parte da história. Eu tô aqui pensando, eu fiz tudo certinho, né? Pra pegar todos os companions. Saber que a personagem ia morrer me deixa meio... Caramba! Então se eu errasse, a minha personagem ia falecer. A PRL, né? Interessante. O jogo tem essas coisas, eu fiquei... contente de saber que...
conseguir um reino poderoso salvaria a vida de um personagem. Essa habilidade dela é muito forte, cara, da irmã do Noah. Morreu tudo! Morreu tudo, não morreu? Boa! Noah, olha lá, gárgula pequena, pulseira de ametista topázio, runa da divina habilidade. Olha quanto de XP todo mundo ganhou. Tá, caramba, olha isso, mano. Pulseira ametista, caramba! Aumenta a magia em 30! Você tá maluco? Pulseira de topázio aumenta a defesa em... Caramba, doido! Cristal branco dá resistência à luz. Você tá maluco? Só tem item bom nesse castelo aqui? Ainda bem que eu vim com esses bonecos aqui. Isso aqui vai me dar pedra? Quer dizer, madeira, né? Pedra da árvore, eu sou burro. Aqui tem umas lascas de árvore sagrada, né? Se eu pegar as lascas aqui, eu vou me dar bem. Aê, duas. Não é sempre que vem a lasca, né? Dessa flor infernal cai um item. Se eu não me engano, cai uma beigoma, mas eu já catei. Vamos só matar ela por matar. Mas é dela que cai a beigoma. Uma das beigomas, né? Bate. Bola de fogo. Vou bater, mano. Mesmo eu sabendo que eu tô fraquinho. Bate. Lini, bate. Toma! Essas plantas batem de volta, mas não tem problema, não. Nada que um ia não resolva. Ah, jogou esporo no doutor, é? Vai tomar. Eu só tô fazendo essa luta porque a gente tá ganhando XP bruto aqui. Aê, morreu. Cinto do campeão, flor infernal. Ganhamos até uma beigoma nova. Perfeito. A flor infernal não é uma beigoma lendária, né? Gárgula pequena tá aqui. Flor infernal é essa daqui. Beleza, não é uma beigoma nova lendária, não. É nova, mas não é lendária. Não é aqui ainda. A gente tá quase no lugar certo, que é onde a gente vai pegar a criatura. Vamos lá. Let's go. Tem uma personagem que faz a gente correr mais rápido, mas eu não gosto dela, não. Eu prefiro ter os personagens que aumentam drop, XP, dinheiro, do que ter a personagem que faz a gente correr mais rápido como suporte. Nossa senhora! Vamos no automático aqui. Maluco, a gente vai morrer. Alguém vai morrer pra esses bichos aí. Olha o dano, cara. Matou. Matou a irmã do Noah. Matou ela. Você tá doido, cara? Caramba, que criatura ferrada, mano. Vamos lá. Doutor Fawad, cura absoluta na menina. Revive um aliado e cura. Pronto. Mata esse bicho. Ah lá, relógio desconhecido, Shibalta. A gente vai sair daqui rico, com dinheirão. Deixa eu ver, 58 de 60, rapaz. Vamos ter que curar os personagens aqui, né, claro. Cadê a poção do renascer? Não.
Vou jogar isso aqui fora, porque eu não preciso. Pura paralisia. Joga fora, não precisa. Joga fora de novo. Gota de magia, vamos lá. Vamos usar no Noah e vamos usar no nosso médico. Vamos lá. Aí, tamo chegando, mano. Tamo quase lá nas engrenagens. Corre, corre, corre. Tem umas árvores no caminho pra gente pegar aqui. Eu preciso me lembrar. Essa daqui acho que é madeira, né? É só madeira. Mas tem uma dessa daqui que dá árvore. Que dá a lasca sagrada. Já que a gente tá aqui, né? Por que não pegar? Pra cá não tem nenhuma. Droga. Vambora. Vamos lá, vamos entrar. É aqui, galera. Vamos lá. É bem aqui. Uma coisa. Na sala do chefão tem um item pra gente catar. Eu vou catar ele pra vocês poderem ver. Eu não sabia que esse item existia até eu voltar aqui e catá-lo. Fiquei impressionado que o jogo não fala. O jogo não te dá nenhuma recompensa quando você derrota ele. Eu achei bem interessante o fato de ter um item pra pegar na sala dele. Ali tem uma árvore pra gente pegar. Talvez seja só madeira. Vamos ver. Só madeira aí é foda. Seifa almas. Vamos lutar, vai. Vamos lutar com a irmã do Noah. Uso especial aqui. O Sabine bate, você bate. Bate também, Forward bate. Pera aí. Você usa o surto de raios. Não, usa só porrada mesmo. Caramba, que inimigos ignorantes. Caramba, inimigo forte. Os fantasminhas nem tanto, mas os inimigos ali. Ela deve dropar uma beigoma bem poderosa, né? Seifa almas. Ah lá. Dropou. Deixa eu ver se é poderosa. Shibalta é o do bicho ali. Olha só. Era uma beigoma lendária. Seifa almas era uma beigoma lendária, não era? Será que era essa beigoma que eu precisava pegar? Eu não me lembro. Agora eu tô em dúvida. Acho que era essa beigoma que eu precisava pegar. Esse é o item, roupão primordial, galera. Ele dá pra você... Cadê? Deixa eu ver, deixa eu colocar na line. Roupão primordial, armadura, aumenta a magia, velocidade, tudo. Equipa na irmã do Noah. Cara, eu acho que era essa beigoma lendária que eu precisava pegar, galera. Acho que eu posso ir embora. Eu jurava que ela fosse cair de um lugar, mas era essa beigoma aqui. Vamos vazar. Let's go, let's ir embora. Poção do retorno. Vamos lá. Deixa eu ir no Dr. Cork pra confirmar. Aê, vamos vir aqui. Só pra eu ter certeza. Ah, era ela, galera. Olha isso, cara. Era ela. Ah, pegamos ela. Eu pensei que ela só pudesse ser pega em uma salinha, mas ela apareceu em outro lugar também. Bom, pegamos. Agora a gente tem que pegar uma outra beigoma que tá numa ilha e depois avançar com a história, que é a única forma... de pegar seja lá o que for aqui.
Vamos lá, vamos pra ilha. Vamos pra ilha lendária, que é Golias Quelônio, que é onde vão ter os itens que a gente precisa. Vamos lá. É aqui que a gente encontra uma criatura chamada Nidog, que eu nunca encontrei, e que dropa a Beigoma que a gente precisa. Mas eu nunca encontrei essa criatura antes, então eu nunca vi ela. Talvez ela seja ultra rara. Porque eu fiquei um bom tempo aqui e eu só enfrentei os mesmos bichos. Nada de Nidog. Aê, consegui fazer spawnar, cara. Demorou um cadinho pra aparecer esse bicho, esse tal de Nidog. Bufa encantamento de fogo em você. Bufa espada de fogo no Noah. Bufa gente, doutor Falward. Frente tempestade. Você usa evasão. Vamos lá. Esse bicho nunca apareceu pra mim. Eu acho que esse bicho é depois da história, né? Eu acho que ele só aparece depois que a gente derrota o necromante lá no castelo. Porque esse bicho não apareceu antes. Porradaria vai estancar, meu amigo. Vamos lá. Corte imprudente pra reduzir a defesa. Bate. Forward bate também, porque não tem o que fazer. Deixa eu ver. Só bate normal. Aline, ela tá... Vamos usar força total nela? Mesmo ela dando um pouquinho dano. Ih, maluco, deu bastante. Toma. Caramba, tomou. Tomou um crítico. Toma! Morreu. Cara, que humilhação. Nidog, conseguimos. É justamente a Beigoma que faltava pra nós. Nidog. Vamos vir aqui. Caixa de Beigomas. Raridade. Bom, Nidog. B e dano de fogo. Defesa, fogo. Cara, ele é fortão, mano. Forte pra caramba esse bicho. Vamos voltar, vamos embora daqui. Não precisamos mais ficar nesse lugar. Já catamos as Beigomas que precisávamos. Agora vai faltar só uma Beigoma do castelo do Duque Aldrich, que é no final do jogo. E a Beigoma do final do jogo, que seria quando a gente reúne todas, né? Mas a gente ainda não tem todas, então não tem o que fazer. Vamos só dormir. Vamos voltar pro Forte Dragão e analisar os itens que a gente pegou, que dá um bom dinheiro. Vamos lá. Começa o segundo andar. Aê, vamos lá. Vamos avaliar aqui, mano. Eu vou avaliar tudo. Pra ver se dá um bom dinheiro pra gente. Olha isso, 5K. Vamos lá. 7 mil. 7.500. Olha, vou dizer pra você que não é tão ruim, porque a gente gastou um dinheiro dando upgrade nos bonecos. E foi um dinheiro bom que a gente gastou.
Caramba, eu catei tanto item assim pra avaliar, que nem mexeu ali. Ah, agora tá acabando. Nossa, 15 mil. Valeu a pena. Olha. Olha, dá um bom farm, né? Farmar lá no castelo e nos outros lugares. Olha o dinheiro, como é que vem. £75 galera. £75 £75 de novo. Vamos lá, vender. Bolsa. Relógio. Nossa, 200k, mano. Olha isso. Olha isso, cara. Quase... Caramba, olha o dinheiro que a gente ganhou aqui. Você tá doido, doido. Você tá maluco, maluco, doido, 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 maluco, doido. Vamos voltar lá pra dentro. Ok, parece que a gente tem umas lascas aqui, né? Eu só tenho 3 lascas, tá de sacanagem, né? A missão ainda não terminou, não. Será que ela deu falha crítica? Deixa eu ver aqui. Por que que eu não tô catando lasca? Tá dando falha? Deixa eu ver, relatório. Sucesso, sucesso, sucesso. Falha. Não, eu quero ver a nova. Uai, só caçador de feras tá falhando? Ah, essa aqui demora mais? Não é possível. 30 minutos. Uai. Tá, deve estar acabando agora, né? Beleza. Bom. Pegamos as begomas. Vamos dar início à história. Vamos lá. Vamos lá, antes que falte luz, cara. Eu tô muito chateado, mas vamos lá. Agora que o comandante Noah chegou, podemos discutir como está indo a contraofensiva? Não acredito que tenha 1 mês desde a grande batalha. Como você sabe, nós mandamos forças para libertar as cidades ocupadas da Liga. General Cassius para Hishan, General Electra para Trabalte e o Guardião Wave para Yarnan. Recebi notícia de que todas as 3 tentativas foram bem sucedidas. Sério? Uhul, que ótimo! Quando a sorte está com você, ela está com tudo. Ele está com tudo. Acho que falou isso. Eu tentei convencer o Cassius a me deixar ir junto. O Elma ficou de lado, né, tadinho? Eu também. Eu queria ir para Yarnan, mas o Wave disse que dava conta sem mim. Eu só queria estar lá para libertar a minha aldeia, mas ele disse que eu era mais necessário aqui. O general só queria sua segurança, Vossa Majestade. Eu sei, mas mesmo assim... Nós sabemos o seguinte, a campanha militar do Império está se enfraquecendo. Um grande fator disso foi o resgate bem-sucedido do jovem Imperador, que fez com que todo mundo se virasse contra o Duque. O Tenente Sei merece muitos elogios por sua execução impecável dessa missão difícil. Eu não teria conseguido sem a ajuda do meu pai e de tantos outros. Até mesmo o escritório de inteligência nos ajudou quando cobri alguns favores. Temos que aproveitar o embalo e atacar o Duque Aldrich em seu próprio solo. Se hesitarmos, daremos a ele chance de reagrupar. Conhecendo ele, sei que já está bolando um plano de retomar o poder e com o tempo ele conseguirá. Não se preocupe, não daremos essa chance a ele. Você vai enfrentar o chefe de novo. Melhor se conformar que eu vou junto. Antes disso, temos que libertar Eltis Weiss para podermos usá-la como campo de batalha.
Hora, já era a hora. Quando entramos? Milady, melhor guardarmos essas coisas até termos... Temos o quê? Vencido? Mas nós vamos vencer diantes. É óbvio. Assim que se fala. O antigo lar da patrulha é especial para nós, não se engane. No momento, Eltisvice está sob o comando do General Chapel Winlart, que fugiu para lá após escapar de ser capturado em Yishan. Como previamente discutido, nós montaremos o nosso ataque sem esperar os generais Cassius e Electra e o Guardião Wave retornarem. Está pronto, comandante? Eu tô pronto. Hora de libertar Eltisvice. Vambora! GG, maluco. Não vamos esquecer de quem é Eltisvice, ok? Ah, não esquecemos. Porque ela pertence a todos nós. Ah, muito bem, eu permitirei. Ok. O ataque é Eltisvice. Talvez eu não troque ninguém. Sinceramente, deixa eu ver aqui. Marisa. Quais são suas habilidades? Causa dano a uma legião inimiga. Soldados mobilizáveis. Guerreiro, cavalo, mago. Vou colocar cavalinhos nela. Deixa eu ver. O velho tem uns cavalos bons aqui. Quais são as habilidades dele? Ataque, defesa e resistência mágica da legião dele. Perfeito. O Sage eu já tô ligado. Ataque mágico da legião. Dá dano a uma legião adjacente. Olha! Eu preciso de uns maguinhos melhores, né? Não tem, não? Não tem. Ah, os dragões estão aqui. Essa aqui aumenta a defesa. Deixa eu ver. Aumenta o atributo de todo mundo. Cara, esses soldados são ótimos. Deixa eu ver. Aumenta o ataque de... Legiões aliadas. Recupera a vida. Ok. 110, 120, 80. Vou colocar esses aqui. Olha. Vamos colocar esses aqui que é melhor. 110, 95, 80? Não. Vamos colocar a equipe do Rising. Que são esses caras aqui. Tá bom. O Noah aumenta dano corpo a corpo. Vamos lá. Vamos confirmar. É isso. Confirmation, iniciar a guerra. Eltisvice será nossa. Novamente. Vamos expulsar esses brutos da minha cidade imediatamente. Eu aplaudo o seu entusiasmo, Milady, mas talvez seja melhor. Não estamos todos de acordo. Quer dizer, não. Estamos todos de acordo. Com certeza. Uma longa estrada trouxe até aqui. Você não pode nos culpar por estarmos animados. É verdade, né? Certo. Vamos acabar logo com isso. Droga, isso não pode ser o fim. Mantenha uma posição. Lembre-se de sua dívida com o Duque Aldrich, que tirou vocês da obscuridade. Mostre a esses desgraçados que a glória do Império nunca enfraquece. Vamos lá, Chapel. Eu sempre odiei esse cara. Esse cara durou, hein? Esse cara demorou a morrer. Vamos lá. Todo mundo avante. Porrada vai estancar. Mas que diabos, é um ataque, é um tanque rúnico. Então aquele menino Kesslin tá aqui? Vira lata, traidor. Nunca imaginei que faríamos isso de novo. É verdade, né? Comparado com a última vez, você parece muito mais em paz com isso. Verdade, naquela época o tenente... Bem, são águas passadas. E aí, tenente? Dê a ordem, vamos explodir tudo em nome de um futuro melhor. Bem colocado, mirem no portão principal e atirem. Ah lá, a máquina de sexo atirando. É o déjà vu, mano. Vamos lá, pera aí. Pra cá.
Vai pra cá. Vamos usar aqui um comando em você, arqueiros. Pra buffar. Perfeito. Esses caras aqui. Aumenta ataque mágico. Acho que vale a pena usar o impulso geral aqui pra buffar todo mundo. Vamos lá. Caramba, mano. Ele buffa todo mundo. Vamos lá. Mas a Marisa dá dano, não dá? Incursão. Ela arranca o HP dos bichos aqui. Vamos lá, velho. Fortificar. Beleza, aumenta a defesa de todo mundo. Perfeito. Nossa, ele buffa tudo. GG, vamos lá. Porrada! As rampas. Estamos ganhando aqui na parede, eu acho. No meio também estamos ganhando. Caramba, conseguimos ganhar em todos os cantos. Perfeito. Foi esses buffs aí que a gente ganhou. Deixou a gente fortão. No meio agora vai ser nosso. Eu vou buffar todo mundo aqui. Vamos lá, no cruzado. Comando. Ataque focado no cara aqui. Caramba, olha o dano do Seig, mano. Ah, mas o Seig não pode andar, né? Bufa magia pra todo mundo. Reina. Ela bufa tenacidade. Vamos lá. Vamos lá. O Seig não se move, tadinho. Ataca aqui. Porradaria. Vamos lá. Maluco. Chinela vai cantar. A chinela vai cantar. Le Chineleta will sing. É modo moral, eu sempre falei modo normal. Ali embaixo tem o modo moral e o modo fúria. Eu sempre falei modo... modo normal. O analfabetismo funcional bateu. Aê, morreu. Tava morrendo geral. Ganhamos. Caramba, perdemos o meio? Não é possível. Ganhamos aqui do lado e perdemos no meio. Vamos lá. Imobiliza os caras pra eles não poderem se mexer. Se ferrou, trouxa. Não tem nem mais defesa. Ataca, Seig. Goldwyn ataca. Cura aqui. Ataca. Pronto. Acabou, maluco. Vamos lá.
Adeus, Chapel. Adeus. Esse jogo é tão legal, mano. Ele tem um pouco de tudo. Passamos pelos portões. Tome o controle da cidade, rápido. Sigam-me. Peguem-nos, Noah. Caramba, a gente vai a pé agora atrás dos outros. Capturamos Altis Vice. Parece que fugimos daqui tem séculos. Mas ainda conhecemos a cidade melhor que qualquer um. Então vamos acabar logo com isso. Bom, eu quero aqueles bandidos fora da minha propriedade. Quem mais vai? Você vai levar? Olha, definitivamente PRL vem junto. Ela vai ajudar a tirar os outros da cidade. O Gar vem junto. O Falward, eu não sei se eu vou trazer, não. Talvez eu traga o Falward e a Francesca. Vamos lá. Falward e Francesca. Acho que é uma boa. Dois healers. Vamos lá. Ela tá com as runas bonitinhas? Tá. Aline, eu acho que eu vou deixar. Vamos com esse grupo mesmo. Porradaria. Certo, vamos logo. Dá pra trocar os itens dos personagens aqui? Dá. Mudar o aparato aqui da... Como é que é o nome? Como é que é o nome da mulher? Francesca? Cadê? Cadê a safada? Tira a medalha de crescimento dessa daqui, não precisa. Pulseira de topázio, ela é boa, mas eu tô no melee. Eu acho que eu queria uma pulseira que dá plano de... Queria uma pulseira que, ó, ajuda a bater, cara. Ó, vida pra caramba é até bom, mas não quero, não. Ah, esse aqui que dá força, Rubi. Cadê? Cadê a personagem? Esse aqui não precisa mais de medalha da sorte. A gente já tá cheio de item. Cadê? 30 de magia, perfeito, 300. Cadê a Francesca, mano? Tem tanta mulher igual aqui. Cadê a Francesca, velho? Aqui. Pronto. Vamos colocar nela o negócio que dá 30 de magia. Perfeito. Brigandina, traje evasivo. Olha. Traje evasivo, vai, pra você não apanhar. Acho que já tá bom, né? Vamos lá. Ah, os caras. É a aliança, salve suas vidas. Ah lá, correr. Covardes. Eu vou arrancar os seus membros. Hã? Fugiram? Caraca, Francesca. Onde vocês, covardes, estão indo? Mantenham posição. E vamos lá. Combo do herói, será que vale a pena? Vamos usar. Tem como combar ela com o lobão aqui. Vamos buffar encantamento do fogo. Você bate. Falward usa chifre cruzado. Francesca bate. Vamos lá. O Falward é o suporte. A Francesca é a healer. Tanto pra usar item, tanto pra curar com magia. Caramba, deixou os 11. Perfeito. Nossa senhora. Não batam nos ranged, por favor. Os rangers são tão legais, são pessoas tão boas. Vamos bater aqui no meio. Vamos dar o iaiaiaiaia aqui no meio. Vamos usar o combo aqui de mercenário no meio também. Bate, Falward. Onda de recuperação aqui. Vamos lá. Joga o instaladorzinho. Os estalinhos dela. Aí, morreu.
Conseguimos. Ninguém upou porque sabe comer, né? Não precisa mais. Eu posso ir pro lado? O jogo manda ir pra frente. Mas pra cá tem o quê? Ah, tem os soldados nossos aqui que mantiveram a cidade segura. Do outro lado deve ter a mesma coisa. Ih, a Francesca tem uma vida muito baixa, né? Eu deveria botar um amuleto nela que aumenta a vida e mana. Não vou passar por aqui. Eu vou sim, doido. Eu vou passar. E tomara que não falte luz. Eu vou passar. Vamos bater normal? O Noah... Bater normal com o Noah tá sendo melhor do que atacar com os outros personagens. Do que atacar junto com a irmã dele. O parível que cresça. Vamos só bater normal. Combo de mercenário é besteira, não preciso usar. Bate. Bate, Francesca. Cura geral, se precisar. Esses arqueiros são um perigo, mano. Mirou atrás, morreu gente. Ah, derrotou os três. Caramba, que combo forte. Agora que eu percebi, o Noah e a irmãzinha dele se complementam, porque ela é sortuda e o Noah é intrometido. Então, o combo intrometido-sortudo é perfeito. Desculpa, mas temos que ir um pouquinho mais além. Deixamos algo para trás lá. Caramba, Sabine. O Noah, ele... Como é que se diz? Ele é o cara que se intromete e a irmã dele é sortuda. Ela nunca se ferra, né? Eu adoro essa ideia. E ela tá sempre fugindo, porque ela tem sorte. E o Noah tá sempre indo pra cima. Adiante. Os dois juntos são imbatíveis. Nós vamos retomar Eltisweiss, então afaste-se. Ah lá, mano. O soldadinho com medo. Ok, vamos lá. Onda de explosão. Bate. Bate. Bate, bate, bate na porta do céu. Eu acho que eu vou só bater normal, né? Bate, eu não vou ficar usando nada. Vou usar um negócio de instalador, mas... Só pra tirar um pouco de vida de quem tá atrás. Morreu tudo? Aê, morreu tudo. Aê. Tô quase nível 60 com os bonecos. Não que isso faça tanta diferença no momento. Mas... Estamos quase lá. Vamos, estamos quase lá. É, o Noah falou. Cara, a PRL até agora não apareceu pra ajudar a gente. É impressão minha. Ela até agora não apareceu, né? Façam alguma coisa, idiotas. Temos que manter a cidade. Não podemos permitir que a Aliança monte um ataque às terras do Duque. Pode ser o fim da Casa Vinland. Não, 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 não. Você já era, Chapel. A cidade é nossa. Vocês acabaram com as minhas esperanças, roubaram meu futuro. Peguem-no. Peguem-no. Eu voltei para arrancarmos membro a membro dele. Por mim, tudo bem, vamos. Caramba, luta com Chapel, mano. Eu não sabia. Ah, PRL.
Finalmente, PRL. Finalmente, menina. Por que não apareceu antes? Vamos lá. Bufa aqui, encantamento com a arma. Tem algum item pra usar aqui? Lasca de runa de vento. Vamos usar aqui. Vamos usar isso aqui. Vamos tacar a agulha d'água aqui. Meu irmão. Porradaria. A chinela vai ficar. Boa, protegi geral. Tem regen de vida. Vamos ver se o Chapel é forte, né? Ele deve ser forte. Nossa senhora, mano! Ele quase matou o Noah! Meu Deus! Ele quase matou o Noah com o martelo do Thor. Que habilidade insana, doido. Vamos lá. Matou? Boa. Caraca, o Noah tá na merda, cara. Vamos lá, corte imprudente. Bate Sabine. Au, corte duplo. Você, escudo sagrado no Noah pra ele não morrer. Eu acho que ele não vai morrer, não, mas usa. Line, evasão. Acho que evasão, mestre. Vamos lá. Protege o Noah. Esse corte imprudente reduz a defesa do inimigo. Caramba. Pronto, curei todo mundo. Tome. Tome. Olha o dano do Gar, maluco. O Gar é muito foda. Toma. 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 Forward. Escudo sagrado. Em quem? Eu não vou usar... Vou usar escudo sagrado no... Na Sabine aqui. Bate. Bate. Toma. Caramba, deu zero, trouxa. Meu escudo sagrado me protegeu, otário. Bate. Sabine mais um lobo mercenário. Usa um ataque. Ah, tem como usar um combo dos dois aqui, ó. Restaura HP dos aliados por 3 turnos. Luz e trevas. Vamos ver. Olha o dano da menina, cara. Ela dá um dano forte. Ah lá, luz e sombra. Caramba, é um combo bonzaço, doido. É um combo muito bom esse. Maluco, olha esse ataque. Martelo do Thor de novo. Desgraça. Vai tomar. Você vai tomar o iaiaiaiaia e vai morrer. Que é o jeito, né? Corte rápido. Não, vamos bater normal. Bate. Protege o Noah. Talvez ele não morra. Bate com a Line. Chefão, ele vai tomar o iaiaiaiaia e vai morrer. Morreu agora. Caramba, ele não tá morrendo. Mata a Francesca. A Francesca matou na porrada. Boa. Runa da Tormenta. Essa é a runa mais poderosa, né? Da... Do vento. Não, meu futuro estava garantido. Morreu, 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 né? Morreu de verdade, né, Chapel? Uau, eu senti falta desse lugar. Bom ver que nada mudou. Felizmente, os invasores não a trataram muito mal. Mimi, quando isso tudo acabar, o que me diz formarmos a patrulha de novo aqui em Altisvais? Parece bem divertido. Conte comigo. Que ideia genial.
Não se precipitem. Apesar de eu admitir que você possa estar no caminho certo. É. Ah lá? Eu não sei se te agradeci, Noah. Por ter mantido a promessa, digo. Eu nunca teria voltado para casa se não fosse você. É verdade, né? Eu só queria que meu pai me elogiasse. Ah, ele me adorava e me deu tudo que o meu coração desejava, mas... Bem, eu sempre soube que ele queria um filho e eu ficava apavorada de não ser suficiente. Depois que ele morreu, eu estabeleci um objetivo pra mim. Jurei que iria trabalhar duro e me tornar alguém que ele se orgulhasse. Esse objetivo me fortaleceu. É uma bênção. Acredito piamente nisso. E aí, tá pronto pra colocar um arco em nossa jornada? Um arco? Isso, eu ainda não retirei aquele sorrisinho estúpido do cara do Aldrich. Da cara do Aldrich? Era a minha promessa e eu pretendo mantê-la. Aê! Bom, Noah, parece que o grande momento chegou finalmente. Nem um dia antes. Então, acredito que você manterá sua palavra, certo? Não que você seja o tipo que falte com ela. Não sei sobre isso, mas não tem outro caminho. Eita, quase que eu... Eu fui dar um arroto, quase vomitei. Não sei sobre isso, mas não tem outro caminho que não para frente. É verdade. Bem, estão todos no salão grande esperando você dar a ordem. Maluco? Estão esperando eu dar a ordem? Galera, é o seguinte. O cofre tá no limite, blá blá blá. Eu vou encerrar por aqui. Obrigado por terem assistido. Até o próximo episódio de Eilden Chronicle 100 Heroes. No próximo episódio a gente vai estar invadindo o castelo do Duque e encerrando de uma vez por todas essa história. Obrigado por terem assistido. Não faltou luz. Fui!